Estamos de volta com mais um Sem Script da Escola de Oficiais e hoje o nosso tema é As Perspectivas da Comunicação Processual. Eu sou Mauro Faião, oficial de justiça, e estou aqui com meu irmão, Daniel Faião, para a gente debater rapidamente sobre esse tema. Eu tenho certeza que você tem muita curiosidade sobre isso. Daniel, comunicação processual, nesse mundo digital tecnológico que a gente vive, depois e ainda durante essa pandemia terrível que assola todo mundo, a gente foi obrigado a mudar um pouquinho a nossa perspectiva. Tem muita gente com medo de perda de atribuição, tem muita gente feliz por reduzir a carga de comunicação processual. E aí, você se enquadra em qual categoria dessas duas? E aliás, você acha que existem essas duas categorias? Eu acho que existem essas duas categorias, eu acho que elas naturalmente vão existir porque o nosso trabalho sempre foi analógico. O cara que sempre pega um papel, vai a algum endereço resolver algum problema. E aí, depois de muito tempo, com resistência, então o judiciário demora para puxar a tecnologia para dentro de casa, a pandemia deu uma forçada nisso, e todos os servidores estão se adaptando e trazendo isso para o nosso dia a dia, mas como fazer isso para um cargo que é analógico? Por natureza analógico, né? Ele é naturalmente, ele é lá nas raízes, ele é bem analógico, mas eu acho que sim, isso afeta muita gente. A gente sabe que o cargo dos oficiais de justiça tem muita galera que é mais novinho, né? Já nasce, já está com o telefone na mão, já consegue absorver a tecnologia com uma certa facilidade. Outra galera tem uma certa resistência, mais alguma dificuldade e não quer muito ir para esse lado, mas a gente tem que pensar no que a gente faz e por que a gente faz, né? A gente tem que trabalhar para o processo e colocar lá a nossa energia para que o processo ele flua com mais eficiência. Sim. E o mundo digital, o mundo tecnológico, ele tá aí para isso. É, eu acredito que a gente viva num momento chave, num momento, inclusive numa crise, né? É, existe muita discussão política sobre isso. Existe aí uma onda de novas atribuições que, em parte, foi causada por essa mudança de cenário, por essa digitalização dos processos e digitalização das comunicações processuais. E esse é o grande problema barra solução, nesse caso. Pode ser um problema para o oficial de justiça, pode ser uma solução também, mas a certeza é de que é uma solução para o processo, para a sociedade, né? Um avanço tecnológico, o uso de comunicação eletrônica. É, e, de fato, isso afeta, né, as nossas funções. E a grande crítica que eu vejo, a maior crítica que eu vejo, eu acredito que você veja também, é, existe uma insegurança muito grande, né? Uma insegurança muito grande de esvaziamento de função e de utilizar o oficial de justiça, ou melhor, de acabar extinguindo o cargo do oficial de justiça por uma premissa de que talvez não exista mais trabalho para o oficial de justiça se a comunicação processual reduzir muito. Você acha que isso pode acontecer? Eu acho que já existe. Na verdade, eu vejo muito pensamento assim já. Se eu tirar essa atribuição do oficial de justiça, eu vou ter poucos atos, menos atos a cumprir, e aí o meu cargo vai estar mais em xeque, vai estar mais ameaçado. Mas existe o outro lado da moeda também. Se eu deixar de fazer esses atos que são relativamente fáceis de serem cumpridos, de serem feitos, relativamente porque tem os critérios do CNJ, CPC, essas coisas, esses detalhes. Os meios digitais, não é? Isso, dos meios esses digitais. Detalhes para que seja feito por meio eletrônico. Por correio, quando o CPC permite também. Então, há aqueles que pensam que se eu deixo de executar essas atividades de comunicação processual, obviamente nos casos em que elas podem ser feitas por meio eletrônico ou por correio. Né? Tem casos que não tem como. É o oficial de justiça, exemplo das ações criminais. Mas se eu deixo de efetuar comunicação por meio eletrônico, aliás, se eu deixo de efetuar comunicação processual, o meu cargo vai ficar mais vazio. Mas se você parar para pensar, também tem muita gente que se queixa por excesso de trabalho, está sobrecarregado de mandados, e eu tenho certeza que quem está com excesso de mandados pode olhar e contar e me falar depois. A maioria é comunicação processual. Então, tem esses dois lados, e aquele que pensa, aqui não tem certo, não tem errado, né? A gente está falando aqui sobre perspectivas, é a nossa opinião, e discutindo, argumentando sobre isso.
Mas aqueles que entendem que comunicação processual não deveria ser uma atribuição principal, assim, ou muito importante para o oficial de justiça, certamente pensam em dedicar energia para aqueles atos mais complexos, para aqueles atos que demandam mais estudo, mais pesquisa, mais empenho, algumas diligências locais, atos coercitivos também, por exemplo. Os atos executivos em geral, né? Os atos executivos, aqueles que, por natureza, é difícil a gente encontrar uma outra pessoa ou um outro cargo que o faça. Uhum. Quando a gente olha para comunicação processual, tem casos que o Correio resolve. Poxa, se o Correio resolve, por que eu preciso do oficial de justiça? Ah, porque o oficial de justiça é mais efetivo, ele encontra, ele age e tal. Mas aí é outra história, né? Aí a gente tem previsão legal, inclusive, para isso, para a atuação do oficial de justiça. Pois é, aí. Mas aí sim, é outra história. Se eu estou com um documento que pode ser entregue pelos Correios, por que que eu vou acionar o oficial de justiça? Quando os Correios devem tentar ainda, por exemplo. Ah, os Correios tentaram e falharam. Agora sim. Aí tudo bem, deixa comigo que eu vou lá procurar mais, ou, enfim, dedicar mais energia para isso. Mas sempre colocar comunicação processual para o oficial de justiça, a gente está sobrecarregando um cargo ou uma função que poderia estar se dedicando muito melhor, tratando, estudando melhor, se debruçando literalmente melhor, entregando um resultado melhor no processo, com uma certidão, um auto, um laudo mais bem feito, mais redigido, com anexos, relatórios fotográficos, etc. Então, assim, não tem certo, não tem errado. Tem aquela turma que prefere continuar com comunicação processual, com seus argumentos. Tem a turma que diz, olha, comunicação processual, dê prioridade naquilo que a legislação permite, né? Porque eu prefiro me empenhar mais nesses atos executivos. Porque a gente pode pensar que isso agrega mais valor ao nosso cargo, aquilo que a gente faz, e destaca melhor a classe dos oficiais de justiça. É, você usou a palavra, a gente pode pensar, mas eu diria que é uma certeza. É que eu não, é uma opinião, né? Um vídeo e tal, todo mundo está assistindo, então é ruim de querer ser muito incisivo em relação a isso, tem que ter cuidado. Mas falar. Eu digo em relação a realizar os atos complexos, aqueles atos próprios do a gente chama de próprios do oficial de justiça, porque não podem ser executados de outra maneira, que por natureza são atos analógicos, um despejo, uma apreensão, uma condução coercitiva, né? Claro, tem o criminal, tem o cível, mas aqueles atos materiais que não podem ser realizados de maneira digital. E eu não sei você, mas eu particularmente fico muito angustiado, me sinto até frustrado, porque eu não consigo direcionar as minhas energias para esses atos materiais. Uma avaliação, por exemplo. Por quê? Porque eu tenho tanta comunicação processual que o mundo tecnológico poderia resolver de outra forma, e eu não consigo resolver com a agilidade que eu queria, com o empenho que eu queria, trazer todas as informações para os autos. Eu acredito que você também tem uma visão parecida. Muitos, talvez a maioria, tem essa visão, essa preocupação. Mas, de outro lado, tem esse medo também de diminuir demais a comunicação processual e ter esse esvaziamento e pensar em que o oficial não é mais necessário. A gente tem uma visão de que o oficial de justiça é basicamente comunicador, né? Não é verdade. Não é verdade. Quando a gente olha para a Justiça Federal, por exemplo, a gente estava numa reunião um tempo desses com os colegas da Justiça Federal e a gente perguntou sobre quantidade de mandados. Ah, então, não estamos aqui para falar quem faz mais ou quem faz menos. Mas em termos de distribuição de mandados, em uma média, a Justiça Federal recebe menos demanda. Porque a estadual lida com tudo, né? Com todas as matérias, basicamente. Mas a Justiça Federal, em regra, recebe um pouco menos de demanda. Ou seja, eles têm mais tempo para poder lidar com cada um daqueles mandados, estudar melhor, fazer pesquisa patrimonial, se for o caso, entregar um bom documento no processo, algo nesse sentido. Então, se eu for esvaziar ou diminuir a minha demanda, nem sempre é uma coisa ruim, desde que eu não zere e desde que não seja uma coisa muito pequena. Hoje eu posso falar que mais de 80% dos mandados que eu recebo são para comunicação processual. Me falta tempo para fazer mais coisa. Às vezes eu quero fazer mais coisa, mas não tem tempo, os prazos estrangulam, senão eu vou trabalhar mais do que o horário permite. Enfim, essas coisas que todo mundo já sabe, né? Mas aí você pode até perguntar, mas Daniel, por que você não pega esses mandados de comunicação que você recebe e tenta resolvê-los por meio eletrônico? Uhum. Eu já faço isso. Consigo resolver mais ou menos 50% por meio eletrônico. Mas para resolver isso, o que eu faço?
entro no processo um por um, procuro informação que nem sempre está no mandado, vou catando, ligo para a parte autora que me entrega o telefone do réu, e aí vou, telefone, faço tudo aquilo, sigo lá a receitinha do CNJ, né, e devolvo a certidão nos autos. Metade desse trabalho normalmente eu consigo fazer. Mas será que eu deveria estar fazendo isso? Pois é, a gente precisa sempre olhar de cima. O que é melhor para o Estado, para a administração pública? O oficial de justiça é um cargo especializado, é um cargo caro, a gente tem que otimizar as atividades. Você falou agora de pesquisa patrimonial, de usar os meios digitais para comunicação eletrônica, e a gente não tem como fugir mais disso. Não importa se a gente vai perder um pouco de espaço ou não, ou se a gente consegue manter a situação atual. Não há de se discutir. O meio digital está aí, a tecnologia está tomando conta, as comunicações vão cada vez mais, não tem como, elas vão serem realizadas por meio digital, já estão sendo feitas. Mas para acalmar um pouco os colegas, a gente tem uma opinião também, de que as comunicações por oficial de justiça estão lá previstas no Código de Processo Civil. Tem vários casos em que vai ser feito por oficial de justiça. Tem ações de Estado, tem o menor incapaz, tem aquele caso onde não existe a comunicação eletrônica, temos os excluídos digitais, o penal é um dos casos, talvez, em que mais existam comunicações por oficial de justiça, que aí não se aplica a trabalhista. Mas nós temos um sistema onde o oficial de justiça é e sempre vai ser necessário. Agora, claro, essa carga vai diminuir. E o que eu acredito, que aí vai minha pergunta para você, é: será que essa diminuição e esse avanço tecnológico não direciona a gente para uma especialização, para um trabalho mais direcionado, mais especializado, para núcleos especializados de investigação patrimonial, de avaliação, de atos coercitivos? Será que esse não é o caminho, a gente se especializar para poder realizar essas atividades mais complexas e andar junto com a tecnologia? Essa pergunta é meio que retórica, né? Eu acho que é tendência. Eu acho que comunicação processual por meio eletrônico, inclusive por outros cargos que não oficial de justiça, veja, eu acho que é uma boa tendência, que isso é inevitável. Não se sustenta muito, ou não deve se sustentar muito mais hoje em dia, oficial de justiça ser responsável por comunicação processual de todos os atos, mas por muito tempo. Então a gente já consegue ver em alguns locais a administração tentando se organizar. Porque assim, vamos passar para a secretaria. Secretaria não quer. Vamos deixar para o oficial de justiça. Alguns querem, outros não querem. Então está muito no eu quero, não quero. E não é muito assim, né? É, como você falou, deve ter um olho de gestão e determinar o que é melhor para o procedimento, o que é melhor para o processo, para o judiciário como um todo. Para o oficial de justiça, eu acho sim que a gente deve se especializar e trabalhar em núcleos especializados. Esse cara aqui tem aptidão para fazer avaliação, por exemplo. Já ouviu falar sobre isso? Então, coloque esse cara no núcleo de avaliação, pesquisa patrimonial, apoio, o cara que vai fazer prisão, busca e apreensão, o que for. Eu acho que essa é uma grande tendência, né? Inclusive, é uma forma de administrar, né? Administração por gestão. Eu acredito que funciona bem, eu acredito que faz uma grande peneira para aqueles colegas que estão com excesso de mandados, porque tira muita coisa que não faz muito sentido. E a gente começa a atuar com mais ênfase, com mais foco, naquilo que o oficial de justiça é indispensável. Eu acho que com essa política de hoje em dia, né, falando muito sobre dejudicialização, o cargo está meio aí em xeque, eu acho que sim, o oficial deve atuar onde ele é indispensável para agregar valor ao nosso cargo. Sim, em outras palavras, aproveitar a onda e surfar nela, não é isso? Bom, e vocês, o que vocês acham? Você está preocupado com essa questão do esvaziamento da função? Você está animado com a possibilidade de abrir espaço para novas atribuições? Comenta aqui com a gente, compartilha esse vídeo, curte. E esse foi mais um 6 Script. Vejo vocês na próxima.